E o bagulho mais foda que eu vejo do Zafre mesmo, cara, e por isso que ele só tem grandes cidades aqui da região, que, cara, é o slogan deles, diz tudo sobre a marca, que é economizar é comprar bem. Cara, lá, qual é a pior coisa que tu pode comprar, que eu compro aqui na feira da esquina, no sacolão da esquina, que sempre estraga? Fruta, verdura, estraga muito lá. No Zafre, aí vai, te encontra o logo economizar é comprar bem. Tu vai sempre comprar bem. Vai pagar mais caro, tu não, tu vai economizar, mas tu vai ganhar em qualidade.